Vamos ver se ele vai dar outro três cabeças. Vamos lá. Mequisito. Winners Finals aí, ó. Mequizinho rosa do Pio, como sempre. Luiga roxo do nosso amigo Crack. Famoso lagão. Começou Pio usando já. Com essa Down Smash tancando aí. Aí. Wake up, up, tilt, up, smash. É, pra... Contra os mashers aí que gostam de sair com mer, né? Vai tomar pra dentro, né? A gente vai ter que tomar cuidado com essas opções. Todas as vezes e tá com quem, Mofalis? Com o suco do Pio. Vamos ver se ele vai fazer o famoso jab Pio. Já perdeu o soco. Já perdeu o soco. Não tem problema, um hit qualquer aí, dois socão do Mac já é o suficiente pra ele. Já é o suficiente, mas é aquele negócio, né? Um offstage agora vai ficar. Ah, ele tentou ali fazer um mix-up. E agora o Pio tá onde ele não queria estar. Tentou ali pescar com o seu ferro, mas não conseguiu. Esse punch foi muito clean. Não, não deu tempo, né, de ele empurrar o Luigi até a... Sair da LED, sair pra LED. Espertinho ali o senhor Pio, agora tá naquela situação que a gente não quer ver o Mac, mas o Pio não tá tendo problema hoje não. Ui, foi o quê? Deu aquela mamadinha. No... já veio aquela... O furacão puxador. É, a sugadinha do Luigi. E o que não é muito de usar hoje dash ataque, hoje ele tá usando. Opa, opa. Ai, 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 é, ai, ai, Sodo! O Crack Special. O famoso Zero to Death aí. Mais um? Não acertou dessa vez. Up air, up air. Plec, plec, plec. Pronto. Ok, tá tudo bem agora com o Pio, né, velho? Porque... A Paloma chegou no momento do Zero. Ah lá, não caiu, não caiu. A gente tá esperto, Piozeiro. A gente tá esperto. É. Esse daí a gente já viu bastante. Já, famoso jab. O que você vai fazer? O que você vai fazer? É. E toma o... Mostra pra mim, Pio Punch. E começa aí. Vitito abre 1-0. Vamos. Vai continuar de Mac, né? Agora vamos ver qual que vai ser a escolha de fase, mulheres. E dessa vez eu não vi o Vitinho ficar spamando desentupidor na LED, né? Dessa vez ele ficou sim, tranquilo. Ele, ficou numa posição mais segura, talvez. Sim. É. Vamos ver qual que vai ser a escolha. não, eu não vou nem... Então é, cara. É, eu não vou nem comentar sobre isso, que é pra não afetar o psicológico de ninguém lá em cima. Mas sim... Ah, mas o mozão do Crack também tá assistindo. Agora, escolheram a fase do Mega Man e não escolheram a música. Achei meio... Cada sequice, mas... Simbora, vamos aí de Mac contra Luiga, a fase favorita aí do senhor Mac, que é Final Destination, quando tem plataforma, não vai ser camperado. E o Bill fazendo o que ele... Um clash de Up Normals ali. Nossa, ele pulou ali com... Opa! Pulando opção, mano. Mostrando o mesh. Mostrando o poder do mesh. Já deu muita porcentagem ali com seu up smash. O up smash de fogo. E agora? Se ele tivesse dado um... Esse daí? O Pio não tem medo da situação de wake up, não. Ele sabe que o armor cobre ele bem. Sim. O Vitinho vai ter que tomar cuidado agora. É quase um BP, né, velho? Ele subir assim no smash. Eu acho que nem o DI salvava ele aí. Não salvava, não. E agora, vamos ver se ele vai conseguir... Opa! Special! Ai, a gente vai special! A gente vai ter que fazer um emotezinho aí, amigo, né, velho? Essa tá sendo aqui. Homem! opa! Nossa, Vitinho! Nossa, o Vitinho tá... Tá on fire hoje, cara. O cara veio com demônio no corpo, velho. O cara fez o hit correto, puniu o counter do Pio, em situação de desvantagem, com que o punch provavelmente vai ter nossa. Que isso. Provavelmente. E ele ainda aqui. Nossa, mesmo gastando o recurso. Ô, velho, eu vi ali uma coisa abaixo do 98%, velho. Sabe o que que eu vi? O quê? Três cabeças! As famosas três cabeças aqui. Que não perdoa. Hoje o Piozeira não pegou as três. Nossa, velho, a execução do Vitinho tá muito on point. Eu escolhi a música agora. Agora sim, vai pegar a música do zero, quer ver? Questão tipo, scrambles, o momento de tomar decisões foi tipo usurpado do Pio pela execução incrível do Crack. Crackão, né? Nessas stocks aí, é tipo assim, abre uma vantagem tremenda com um hit e aí acabou. O Pio tem que correr atrás. Sabe? Não que o Pio não seja capaz de correr atrás, só que.
Ó, velho, o lugar do Pio é na Losers, cara. Ele é onde que ele gosta de estar, praga. Pio é onde que ele brilha, é na Losers, velho. Cara, o Pio, assim, já é um monstro. Quando ele vai pra Losers, ele vira, tipo assim, um demônio na Terra. É. Então... quando o Pio começa a jogar, quando ele tá na Losers, com um estoque. Exatamente. E desde que eu conheci o Pio, ele falou, oh, eu jogo como se eu tivesse uma vida e um estoque. Então, assim, ainda tem jogo pra ele. Começou em situação de vantagem, vamos ver se ele vai acertar o Down Smash. Não acertou. Bitinho subindo aí no ferzinho dele, como assim? Boa opção. Opção forte até pra matar. E agora o que vai ser? Opa! Desculpedor. Matou. Não tem jeito, não tem jeito. Essa situação foi complicadíssima. É, essa matchup aí o Vitinho dominou muito bem, cara. Todas as vezes que aconteceu essa matchup aí, o Vitinho levou a melhor. E o Pio faz umas coisas assim. Blow, blow, blow. Meu amigo, foi muito próximo de ser. Ia ser em cada jogo um Crack Special, pelo menos. Exatamente. Faltou ali um pouquinho pra frente. Ah, pô, Vitinho, caiu nisso aí do Smash. Nossa, esse escudo tá pequeno, hein, pai. Prepara o soco. Ih, não vai cair. O Crack respondeu com o soco dele de volta. É, ele o Crackão já sabia que ele já sabe qual que é o Bill, qual que é do Bill. E foi lá pro castelo do Dr. Willy lá. Caiu lá no meio do W de quê? O que é o W do ali? De Ultra Arcade. Não, velho. De Ultra. De Valuíde, mas eu sei disso aí também, velho. De Ultra. Opa, opa, opa. Ah. 36%. Plau, 63%. O que mais? O que mais tem aí, Pio? O que mais tem aí? Tem jogo, Pio. Mostra pra gente. Que 80%. Tá. Opa, aí tá Pio. Com o quê? Ai, ai, ai. A gente fala o quê? O que a gente fala aqui? Começou! Talvez começou. Tenha começado. Olha lá. É o treinador que eu tenho. Não adianta, velho. O cara é um maluco, velho. Parece que o cara faz de propósito. Parece que o cara faz de propósito, mano. É um doidão mesmo, velho. Pulou o desentupidor, já caiu no soco do Pio. Levou esse terceiro jogo, né? Bem jogado aí pelo Piozeira. Crecão errou dois Zero to Death. Dois Zero to Death. Deu muito dano, mas... se a execução tiver... mas é tipo assim, é aquela coisa, né, velho? Contra o Mac, você errar um negócio desse, tá? Contra o Mac, errar e... é foda. Você viu que ele errou aquele último ali, ele tomou, tipo assim, 80% sem ser atingido, cara. É. Sem ser tocado. Então, assim... ou você acerta, ou você acerta. O Pio tá mostrando que, se der chance, ele volta. É, exatamente. Essas plataformas aí, Mielison, são um pouquinho mais altas do que as de PS1, então ele não vai poder fazer aquele... aquela pressão com seu up smash, no caso ali, ele vai ter que pular, talvez dar um aéreo ou dar o seu up special. Ou esperar. Espere aí, pai. É verdadeiro dive. Opa. Olha, passou embaixo da bola de fogo. Essa corrida do Mac aí que ele se abaixa. Não, virou pino. Não é a toa. Belo. Como chama esse esquiva aí? Que low profile. Spot dodge. Ah, spot dodge. Spot dodge pra passar do dash attack. Já punou. Ô, papaizinho. E o soco chegou na hora pra punir o desentupidor. Ô, velho, o Pio tá na casa dele agora. Perdeu dois jogos, papai. Não é o mesmo Pio. Tá não, na casa dele agora e tá com vantagem. O Pio falou pra mim que ele tem um Mac Lane, velho. Não sei como isso funciona. Opa. Aí, o Mac Lane. Acabou de mostrar. Opa. Queria um spy ali, o senhor Vitinho. Opa! Esse trade. Apruma o corpo. Boa, velho. Tô todo totão aqui. Obrigado, Paloma. E... up special, dando muita porcentagem, 99%, tentou outro arriscado. Não puniu. Mas olha o dano. Esse... oh, que? O cara deu... que, velho? O cara deu... essa interação nem existe, maluco. Mano, o cara passou pelo... beijo. Não, mano. Ei. Que isso, é pior maluco, velho. Opa, oh, e agora, já tá. Vitinho? Já tá. E agora, Vitinho? Já tá. Vamos ver o que o Vitinho não, vai decidir. Okay. Já opa, já... beleza. É, saiu da zona de perigo. Mas assim, Mac Last Stock é aquele negócio, né, papai? Last Stock é isso aí. Mas, tudo que o Crackão precisa agora é encaixar um troll também, foda-se. Se ele encaixar um troll... mas... até o Mac tentou dar um abraço ali, mas... ainda não deu. Opa, olha aí. Punchzinho. Ok, pegando o landing. Ai, oh, ai! Não, pegou muito ai, em cima! Ai. Esse APB pegou muito em cima, infelizmente. Foi o suficiente pra selar estoque aí, foi muito, vai foi inesperado, cara, que isso? Que absurdo. O Pio tá mostrando de novo que ele joga confortável, em qualquer posição, em qualquer posição, não, não pode, velho, não pode. Nervo de ferro, cara, nervo de ferro, vai tomar uma famosa Piozada. A experiência FGC, o cara, ao
longo dos sets, quanto mais longo o set, mais o Pio se fortalece. Parece que é isso, sabe? Cara... Mas o Vitinho também é um jogador que tem muita experiência de campeonato, tipo assim, pra... É, uma decisão errada por parte do Pio também... É, acho que aquele, naquele segundo jogo ali, ele emocionou um pouco, porque o Pio tinha dado um up smash ali, ele puniu só com um down. Mas agora a gente vai ver, hein? Agora vamos ver... Tá ali na plataforminha... Se eu fosse o Vitinho, tava naquela plataforma ali pra cima. Sei não, mas eu tô nervoso, hein? Eu, particularmente, aqui eu tô com... Tomar um reversal assim, papai. Meu coração tá acelerado aqui, eu não sei. Mano, é tipo assim, pode ir muito... Pode balançar muito pra um lado ou pro outro. Ai, ai, soco. Ai. Opa, Pio. É, beleza, Vitinho. Nossa, tancou. Nossa, e o Vitinho deu, né? Mas o Pio tancou. É, pode apertar um botão no Mac não, papai. Tá, mas o Pio tá com muito dano ainda. O Pio tá com uma desvantagem muito alta aí de porcentagem. É, mas tá com rage agora, um F smash ali perto da LED pode ser fatal. Fatal. Bem lembrado. Por outro lado, flow. Nossa, e olha esse fundo da dano esse jab. Opa, pegou. E pegou o Vitinho lá em cima com a BB. É, e tá com KO Punch aceso, hein? Um KO Punch. Pou. Nossa, mano. Teria sido, mas teria o Vitinho não. Mas o Vitinho tomou foi a decisão. Certo, ele foi a decisão corretíssima pra situação ali, porque tinha invencibilidade no começo. Uhum, exato. Tangibilidade, né? Ele não ia ser atingido. Então ele não ia ser atingido pelo soco, o Vitinho com a decisão, claro. O Vitinho é um cara que estuda o jogo, velho. É. Foi a escolha assim, on point, porque senão sim, qualquer outra coisa ali ele ia morrer. Nossa, esse Nair aí. Beleza. Já deu o como chama? O parryzinho ali pro Obscant. Muito dano. Senta. Olha. Opa. Olha. Opa. Não vai querer gastar, será? Deu um F tilt ali pra... Vai querer gastar. O Vitinho jogando, tentando jogar em volta dessa range. Acabou tomando um up smash. Nossa. Velho. Que isso, essa decisão foi inusitada por parte do Bill aí. Na minha opinião. Ah, o soco acabou. Vamos lá, Vitinho. 2%. Vai morrer agora. Back throw. Agora boa, tá aí, tem jogo. Mano, last stock. Last game, last stock. E vamos ver quem que vai se manter na winners aí. Se vai ser o Piozeira com reverse 3-0. Reverse, né? Reverse 3-0 que fala isso. Falei certo. E, ou se vai ser o Crecão que vai manter aí sua liderança no nosso... Na nossa final do circuitão do Tracade, tentou ler ali um... Nossa, e ele andou no desentupidor. O Vitinho tentou um reset ali de combo. Ele imaginou que o Pio fosse alguma opção defensiva. Beleza. E... beleza, o Pio tá onde ele não queria estar. Vamos ver. Ai, ai. Ai, ai. Tomou um soco. Ai, ai. Misfire cabuloso. Misfire... O Vitinho sabe quando... quando vai dar misfire, né? Se fosse smash ali, o Vitinho tinha ganho o jogo, não. Mas ele deu um tilt. Nossa, tá vivo, rei do DI. Tá rei do DI. Ah, mas ele pegou! Deu... O Pio leu ele no final. Teve essa leitura aí. Mas o Vitinho tá vivo ainda. O Vitinho tá na losers. Piozeira, né, mano? Piozeira é isso. E o Pio mostrando que. Piozeira é isso. Que é isso. É isso, é isso que o Pio faz. É a piozada. É a piozada, é a piozada. Essa é a clássica, cara. É. Perdeu duas. Ah, é?